duas horas canônicas, as matinas e laudes. As matinas, primeira hora canônica, também eram chamadas de vigílias noturnas, e seu horário é de meia-noite até 3 horas da madrugada. E as laudes, também chamadas matutinas, de 3 horas da madrugada até as 6. As matinas constam de 3 noturnos, e no total, 9 salmos com suas antífonas, 9 leituras, lamentações e lições, e 9 responsórios, isto as matinas. As laudes, 5 salmos, mais o cântico de Zacarias, e as orações finais, naquele momento tão importante do final, quando a vela do vértice, lá do tenebrário, que representa nosso Senhor Jesus Cristo, fica acesa, enquanto todas as outras velas são apagadas após o canto de cada salmo, a do vértice não se apaga, porque representa Jesus Cristo, que não se deixa vencer pela morte. No final, naquele momento, quando se canta a antífona solene Christus factus est, a vela que representa Jesus Cristo, que estava já ao lado do altar, é escondida atrás do altar. Aí nós temos aquela manifestação, aquele ruído, representando aquele abalo sísmico que aconteceu na morte de Cristo, e aí as luzes depois se acendem e a vela do vértice, que é Jesus Cristo, que está acesa, ela volta para o vértice do tenebrário, porque Cristo não se deixa vencer pela morte. Nós temos agora a entrada dos irmãos do Santíssimo, a Irmandade fundada em 1711, que é promotora da Semana Santa em nossa Catedral Basílica de Nossa Senhora do Pilar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde ele ia julgar os vivos e mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. A orquestra toca antífona, canta antífona, porque os reis de toda a terra se reúnem, astiterum regis terrae. Thank you.
mare frumuerunt gentes. Quare fremuerunt gentes, et populi meditati sunt in ania. Asciterunt reges pere, et principis convenerunt in unum, adversus dominus et adversus Christum Deus. Habitat in celis Deus, Dominus substantabiteos. Unt loquetur a Deus in ira sua, et in furore suo conturbabiteos. Ego aude constituir rege meu, cabo decretum eius, Dominus dixit agne filius meus estu, ego odi ingenuite. Vestimenta mea, do Salmo 21, meu Deus, por que me abandonastes? Deus, Deus meus, quare me dereliquisti? Nibisarum sibi, vestimenta mea. O próprio homem
Testemunhas falsas insurrexerunt me testes iniqui. No Salmo 26, o Senhor é minha luz e salvação. Dominus illuminatus seu mea et salus mea. Insurrexerunt me testes iniqui. Carlos Rodrigo Elvésio. Segunda, Roberto Valim Neto. E terceira, lamentação, Paulo Márcio Giovanni Amaro. Irina Ribeiro Bastos. Primeiro responsório, José Raimundo Ávila, tenor. Segundo responsório, Tuca Silva, baixo. Terceiro, Lucilene Silvério, soprano. Então nós vamos ouvir agora a primeira lamentação do profeta Jeremias, um solista no altar, cantando, acompanhado pela orquestra. Desculpe, não tem acompanhamento de orquestra. Lamentação é gregoriano puro. De lamentazione Jeremie profete et
gravis dominus dissipare murum, filii Sion. Te tendic funiculum, non averti manum suam a perditione. Et in luctum redegit ante murale, et murus parite elanguerum. Te fixe sunt in terra porteius, pedidit et contri victris vectris eius, reques eius et principes eius ingentibum. Non et lex et profeta eius, non venerum visionem ad domino. Iot sederunt in terra, conticuerit senes filii Sion, conspecere nutinera capta sua, atici sunt ilicis, abiecerunt in tirana capta sua, vigines Jerusalem. Defecerunt per lacrimis, oculi mei, efebuerit viscera mea, effusum est in terra eco meum, super contritione filii populi mei, conde ficer in parvulo et lactens, in plateis opidi. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad domino Deum tu. Primeiro responsório, todos meus amigos me abandonaram, omnes amici mei, nereliquerunt me. Thank you.
ouviremos agora a segunda lamentação atribuída ao profeta Jeremias, de Jerusalém, mostrando a traição, a ingratidão da cidade, e pedindo a conversão no final de cada lamentação: Jerusalém, Jerusalém, converte-te ao Senhor teu Deus. Vamos ouvir então a segunda lamentação. Amém. Ma tribus suis dixerunt, ubi est triticum et vinum, cum deficienet quasit vulnerati, in platens civitatis, cum exhalarent animas suas in sinu matrum suarum. Parabote, vel cui assimilabote, filiam Jerusalem, cui exequabote, et consolabote, virgo filia Sion. Magna estenit velut mare contritio tua, quis me debitur tui. Profete tui videron tibi in falsa et stulta, ne caperi ebant iniquitate in tua, ut converterent sorte in tua. Viderunt autem tibi oracula medati et seductiones. Plauserunt super temanibus, omnes transeuntes perviam, sibila verunt et moverunt caput suum, super filiam Jerusalem. Et inies turbis quam vocabat perfectu decorem, gaudium univers etere. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad dominum Deum tuum. Segundo responsório: rasgou-se o véu do templo e toda a terra tremeu. Velum templi, scissum est, et omnis terra tremuit.
teremos agora a terceira lamentação, canto gregoriano. As pessoas às vezes podem estranhar um pouco, porque a melodia às vezes varia, porque há várias maneiras. Existe a simples, a solene, a soleníssima, e então há diferenças, e às vezes até de região é outra melodia. Mas é em canto gregoriano, sem acompanhamento. Terceira lamentação. Aleluia. Ego vir videns paupertate in me. Virga indignationis eius. Alleluia. Memina vit et adduxit in tenebra. Et non in luce. Alleluia. Tanto in me verti. Convertit manum suam totadie. Consumsit pelen meum et carnem meam, contrivitos a mea. Edificavit in giro meo, et circundedit me felet labore. Tenebrosis collocavit me, quasi mortuos sempiternos. Circum edificavit adversum me, ut non negrediar, agravavit compendem mea. Sed et cum clamaverunt et rogaverunt, exclusit orationem me.
Deus meas lapidibus quadris, sermitas meas subversi. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad Dominum Deum tuum. Responsório número 3, uma das mais apreciadas melodias dos responsórios. Ó minha vinha escolhida, eu mesmo te plantei. Vinea mea electa, ego te plantavi. Thank you.
matinas eram realizadas à meia-noite, às 3 horas. Então, noturno, justamente o aspecto da noite. E nós temos nas matinas 3 noturnos. O segundo noturno começa agora, com a antífona. Os que procuravam tirar minha vida exerciam violências. Vim fatiebant, e querebant anima meam. E o Salmo 37. Repreendei-me, Senhor, mas sem ira, corrigi-me, mas não com furor. Domine, nem furore tuo, argo as me. Vim fatiebant, qui buscam a minha vida para tirá-la. Confundantur et revereantur. E o Salmo 39. Esperando, esperei no Senhor. Expectans, expectavi, dominum. Confundantur et Deus meus, maravilha tua,
et cogitationes tuas pro nobis, non est qui similis et tibi. Contra mim, alieni insurrexerunt in me. E o Salmo 53, por vosso nome, salvai-me, Senhor. Deus, em nome de tuo, salvo-me, fac. Alieni insurrexerunt in me, et fortes quaes in virtute tua iudicame. Deus exaudi oratione mea, auribus percipe verba oris mei. Oliam superbi insurrexerunt adversum me, et fortes quesierunt anima mea, et non proposuerum Deo ante conspectu suo. Ecce enim Deus adiuvat me, et Dominus suscetur est anime me. Voluntarie sacrificabo tibi, confitebo nomini tuo, Domine, quoniam bonum est. Quoniam ex omni tribulatione eripuis me, et super inimicos meus despexit oculus meus. Alieni serunt in me, et fortes quaes ierunt anima mea. Versiculo. Insurrexerunt in me testes iniqui. Insurrexerunt in me testes iniqui. Et mentita est iniquitas sibi. Chegamos agora ao segundo noturno. Vou ler o nome dos solistas. Sexta-feira Santa. Primeiro noturno, agora o segundo noturno. Quarta lição, Domingos Sávio Alves. Quinta, João Paulo Araújo. Sexta, Luiz Fernando da Silva. Vamos ver na Ribeiro Bastos. Quarto responsório, Bete Almeida, contralto. Quinto, James Santos, tenor. Sexto responsório, Daniela Ribeiro, contralto. Everton Lopes, tenor. Então, nós chegamos agora ao segundo noturno. Nesse noturno, nós temos textos do tratado de Santo Agostinho, bispo, sobre os salmos. É cantado, né, uma melodia própria, acompanhada pela orquestra, são as chamadas lições. Então, vamos ouvir a quarta lição. Sopet sa
protexiste-me, Deus, a convento malignancio, a multitude de operantes iniquitate, e amplitso o capto nostro ituiano. O que mártir está. Saístes com espadas e paus para me prender, tanquam ad latronem existes cum gladiis et fustibus compreendere me. Thank you.
Vamos agora à quinta lição. Santo Agostinho nos diz: sabeis que os judeus se reuniram com desígnios malignos, e qual era a multidão de obreiros da iniquidade? Que iniquidade? Vamos ouvir então a lição cantada no altar com melodia própria da região, acompanhado pela orquestra. Nós disco e conventos eras malignas. Oh,
turbissima, in cui ut condenemonus eu, interrogemus eu, erit in respectus sermonibus ilius, si eni veri, a Jesus, tudo se cobriu de trevas, tenebre facte sunt, dum crucifixistent Iesum iudei.
Sexta lição: afiaram qual espada suas línguas, exaqueram tam conglado línguas suas. Então vamos ouvir cantada a sexta lição. Yeah.
non perseguendum domino flagellavi, sed eoro furore satisfacere voles, ut vel sigia vida às mãos dos perversos, anima meam delectam, tradidi in manus impiorum. Thank you.
nestas matinas. Nós temos a antífona: Livrai-me, Senhor, daqueles que se levantaram contra mim. Ad insurgentibus in me, libera me, Domine. E o Salmo número 58: Libertai-me dos meus inimigos, ó meu Deus. Erpe-me de inimites meis, Deus meus. Ab insurgentibus in me, libera me, Domine. Para longe de mim, até os meus amigos, longe fetice notas meus, amém. E o Salmo 87, a vós clamo, Senhor, Deus de minha salvação, Domine, Deus, salutis me. Longe fetice notas meus, amém. Tratum meum
sicut vulnerati dormientes in sepulcris. Orum non est memoram prius, et ipsi de mano tua abscis sunt. Usuist in ei lagu inferiori, in tenebrosis et in umbra mortis. Longe fecisti, mortos Deus, amen. Armaram laços à alma do justo, captavam tinaram justi. E o Salmo 93, Senhor Deus, justiceiro, brilhai, Deus utcionum dominus effulge. Captavam tinaram justi, et sanguine peccatores domine, usque quo peccatores exultabunt. E fabuntur et loquentur proterva, gloria buntur omnes qui operantur iniquitate. Populum tuum domine humiliat, et hereditate in tuam vestat. Viduam et alienam in te ficium, et pupillos occidunt. Et dixerunt non videbit Dominus, nec intelleget Deus Iacob. Captabunt in anima justi, et sanguine innocente condemnabunt. Versiculo, locuti sunt advers me lingua dolosa. Locuti sunt adversum me lingua dolosa. Et sermonibus odie circumdederunt me, et secunia verunt me gratis. Dar in nomine cantoris, neste terceiro noturno da Sexta-feira Santa, sétima lição, Antônio Claré Moura Neri, oitava, Diácono Rochero Juan de Carvalho. E a nona lição, há uma dúvida, está marcado Braulio Felipe dos Santos. Se ele não estiver presente, será Paulo Márcio Giovanni Amaro. Então vamos ver na Orquestra Ribeiro Bastos. Sétimo responsório, Eliana Neves, soprano. Oitavo, Matheus Carvalho, baixo. Nono responsório, James Santos, tenor. E nas laudes, Diane Santos, tenor, e Fabrício Souza, baixo. Então nós ouviremos na sétima lição o cantor acompanhado pela orquestra. De epístola
beati Pauli apostoli, thank you.
Thank you.
Chegamos à segunda parte do Ofício de Trevas, que são as laudes, os cinco salmos, o canto de Zacarias e as orações finais. Antífona: Deus não poupou o seu próprio filho, próprio filho suo, não deteste de Deus. E o Salmo 50, Salmo penitencial: Tens piedade de mim, ó Deus, por tua misericórdia. Miserere bem Deus, segundo misericórdia no teu amor. Persecutus est
Domine,
laudis Deus plena est terra. Splendor Deus ut lux erit, omnia in maribus eius, ipsa fortita est fortitudo eius. Egressus est in salute in populi tui, in salute cum Christo tuo.
estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Olhai com amor, ó Pai, esta vossa família, pela qual nosso Senhor Jesus Cristo livremente se entregou às mãos dos inimigos e sofreu o suplício da cruz. Conosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Assim chegamos ao final do ofício de trevas de Sexta-feira Santa, presidido pelo nosso bispo, Dom José Elvis. Participação dos coroinhas de Dom Bosco, da Catedral Basílica de Nossa Senhora do Pilar, sob direção de Paulo Márcio Giovanni Amaro, e também da Orquestra Ribeiro Bastos, que há séculos vem prestigiando, vem enriquecendo a nossa Semana Santa, sob a regência do maestro Rodrigo Sampaio. Vamos aguardar agora o sermão das sete palavras, a adoração da cruz e, à noite, o descendimento da cruz.